Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos ao começo de uma nova série aqui no canal, não é? Como podem ver aqui no ecrã, super. Mario Tennis Ultra Smash, ok? Vou aqui fazer aqui uns gameplayzinhos deste jogo. Eu acho que não vai ser uma série muito longa, mas vamos ver o que é que está, ok? Desde já, apelo aí para um likezinho aí no vídeo, ok? E siga, vamos embora. O que é que temos aqui? Mega Batalha. Pessoal, ainda não joguei este jogo vez nenhuma, ok? Mega Troca de Bola, Desafio. Ténis Clássico Online. Ok, vamos lá aqui uma coisa. Se calhar é o Mega Batalha, né? Sim, bora lá aqui ao Mega Batalha. Singulares. Nós vamos como Mario. E o adversário, vou pôr aqui um aleatório. Ok. Ora, quiz rápido. Já, quiz rápido. Setos. Vamos pôr 3 setos. E jogos 2, né? Para não ser muito grande. Acho que... Vamos ver. Já, vamos ficar assim. E siga, vamos embora. Primeiro set. Primeiro set. Nice. Ah, gaja, pá. 0-15. É bacana, não sabia, já não lembrava que isto estava em português. Nice! Olha! Nice! Ah, que esta gaja, pá! 15-30. Nice! Já foste! 30 igual! Toma! 40! Ponto de jogo! Tá foste! Jogo servido! Nice! Mudança de lado! Nice, bom ponto, agora é lá servir, ok! Toma! Vai! 15! Já foste! Zero. Pessoal, isto é apanhar o jeito. Apanhando aqui o jeito. Ó, já foste! 0-40. Nem toca nela agora. Ponto de 7. Já estás grande! Ah, caraças, pá! 15-40. Ponto de 7. Ah,
Ah, caraças, a bola passou por cima, man. Ainda recuperou isto a gaja, hein? Anda lá agora. Oh, mas já foste. Jogo e set recebedor. Ah, pois é. Segundo set. Segundo set. Toma. 15-0. Aí, um ace. 30-0. Um as. Já foste. Oh, já foste, pá. Já foste. Ponto de jogo. Toma! Nice! Jogo servidor. Mudança de lado. É um sozinho fixe este jogo. Ah, agora não tive hipótese. 15-0. Ah, a bola passou por cima, man. Ups. Ah, tá, vamos. Eixi! 40-0. Ponto de jogo. Nice. Agora é que vamos recuperar isto. Toma. 40-15. Ponto de jogo. Ah, foste. 40-30. Bora, tem que ser rápido. Antes que passe o efeito do cogumelo. Ponto de jogo. Oh, já foi. Iguais. Iguais. Já foste, né? Agora que já foi, tal. Vantagem recebedora. Ponto de encontro. Já foste. Toma. Jogo 7 e encontro recebedor. Grande ponto. Mario, yeah! Aí está, nice! Pronto, pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado deste jogo. Se gostaram, já sabem. Like, sininho de apoio, um comentário e uma partilha. Subscreve o canal caso ainda não tenhas feito. E vemo-nos depois da manhã com mais um episódiozinho aqui de Mario Tennis Ultra Smash. Ok, pessoal? Até lá, então. Fiquem bem e fui!